O Governo de Ontário está a relatar a menor taxa de testes PCR positivos em dois meses, bem como uma redução semanal de 13% nas hospitalizações por COVID-19. O Ministério da Saúde diz que 8,4% de todas as amostras processadas pelos laboratórios de Ontário em apenas 24 horas deram positivo, a menor taxa registada desde 22 de Fevereiro. Com tudo isto, a pressão sobre o Sistema de Saúde de Ontário também continua a diminuir. O número de pacientes nos cuidados intensivos também está a diminuir, mas num ritmo muito mais lento. Na quarta-feira, 25 de maio, 160 pessoas com Covid-19 estavam nos cuidados intensivos, números abaixo dos 163 registados na semana passada e dos 176 na semana anterior. Na quarta-feira, 25 de maio, o Governo Provincial relatou a morte de mais 11 pessoas que foram infectadas com o vírus.